السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Respeitados irmãos, na nossa aula anterior, no nosso programa de tafsir, nós paramos no versículo 183. Portanto, hoje vamos reiniciar a partir do versículo 184 do Sura Al-A'raf. E neste versículo, e nos versículos subsequentes, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِهِمْ مِنْ جِنَّةٍ إِنْ هُوَ إِلَّا نَذِيرٌ مُبِينٌ أَوَلَمْ يَنْظُرُوا فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ وَأَنْ عَسَى أَنْ يَكُونَ قَدْ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ مَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَيَذَرُهُمْ فِي تُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Estes versículos, estimados irmãos, falam da mensagem do Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala revelou o Qur'an e o Qur'an traz-nos a mensagem de Allah. Aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala quis comunicar às suas criaturas é o conteúdo deste Qur'an. Em termos de conhecimento da unicidade de Allah, a maneira como devemos viver como servos de Allah, não é? Tudo isto está aqui no Qur'an. Entretanto, as pessoas para quem se destina essa mensagem dividem-se. Uns aceitam, outros rejeitam. Mas nestes versículos, Allah subhanahu wa ta'ala traz três níveis de argumentos. Três níveis de argumentos. Quando quer argumentar que a mensagem deste Qur'an, este Qur'an é verdadeiro, Allah apela à nossa consciência. E ao apelar à nossa consciência, para nós pensarmos, porque aqui não é questão só de trazer uma prova, não. É para o ser humano pensar, refletir, analisar. Na verdade, um grande sábio egípcio, já morreu, chamava-se Abbas Mahmud al-Aqqad. Abbas Mahmud al-Aqqad foi um homem que nem sequer terminou o ensino secundário. Entretanto, tinha a maior biblioteca e grandes doutores e docentes universitários iam aprender em casa dele. Vejam, este homem escreveu um livro que deu o seguinte título: O pensamento é um dever religioso do Islã. Pensar. E este é um ibada, ele considera o pensamento como ibada. Este tipo de ibada, muitos de nós não faz. Nós queremos as coisas assim, prontas, não conseguimos refletir, pensar, não. E aqui Allah subhanahu wa ta'ala, nestes versículos, quando quer argumentar que o Qur'an é verídico, apela à nossa consciência e é a necessidade de nós pensarmos e refletirmos. O primeiro nível desse argumento, Allah diz, quer dizer, centraliza-se na pessoa do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Diz assim: Awalam yatafakkaru, acaso não têm eles refletido, ma bi sahibihim min jinna, que o seu companheiro não padece de demência alguma? Porque os árabes, no momento quando o Nabi alaihi salatu wassalam chegou e começou a pregar, a fazer o da'wah,
Alguns consideravam ele um louco, um maluco. Bom, nós conhecemos um louco e aquilo que um louco diz. Então você pega nas palavras de Muhammad alayhi salatu wassalam e compara para ver se há loucura ou não. É um exercício. Aqui alguém pode dizer que, bom, mas isso aí tem a ver com os árabes que viveram com o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Estimados irmãos, no mundo inteiro, nós já vimos líderes religiosos, líderes políticos, líderes populares, líderes sociais, diferentes tipos de líderes. O mundo jamais conheceu um líder cuja vida privada e pública foi documentada do que o Nabi alayhi salatu wassalam. Nós temos detalhes da vida do Nabi alayhi salatu wassalam antes e depois da profecia, a vida privada e a vida pública. Todos nós conhecemos aqui grandes líderes, ouvimos falar do Hitler, ouvimos falar do Faraó, ouvimos falar de vários líderes. Vamos lá tomar o exemplo de Hitler. Hitler, como é que se posicionava na casa de banho? Alguém pode nos explicar? Alguém viu Hitler? Está nos livros de história que Hitler na casa de banho sentava desta forma. Mas isso você apanha na pessoa do Nabi Muhammad a.s.w. como é que ele sentava na casa de banho. Significa que nós temos todos os detalhes da vida do Nabi a.s.w. Amigos e inimigos conhecem. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz não só aos árabes do tempo do Nabi a.s.w. como a todos os seres humanos na face da terra até o dia do juízo final. Vasculhem a vida de Muhammad alayhi salatu wassalam. Awalam yatafakkaru, reflitam nessa vida. Vão encontrar algum vestígio de demência ou loucura? O mundo todo está unânime de que Muhammad alayhi salatu wassalam foi o homem mais lúcido que o mundo já conheceu. Agora, um homem lúcido, desta forma, como é possível hoje ser acusado de demência ou loucura naquilo que ele traz? É por esta razão que Allah diz, "In huwa illa nadhirun mubin." Ele é tão somente um elucidativo admoestador. Ele só veio admoestar. Então, isto deveria servir de base para nós muçulmanos a produzirmos cada vez mais obras que falam do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Obras que falam dele, até mesmo para crianças. É triste você ver nas bibliotecas, aliás, nas livrarias das igrejas, encontras histórias de Jesus Cristo direcionadas para crianças. E onde é que nós temos livros que falam do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam direcionados para crianças, para adultos, para intelectuais, a falar da vida do Nabi alayhi salatu wassalam? Então, nós estamos a ser muito injustos para com este grande homem. Todos nós, muçulmanos e não muçulmanos, nós estamos amarrados ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Estimados irmãos, este homem, nós temos que passar a vida toda só a agradecer. Nós sempre habituamos, a gratidão é algo positivo. Todos nós, quando alguém faz um bem para nós, nós gostamos de agradecer. Mas a gratidão que nós devemos ao Nabi alayhi salatu wassalam não tem limites. Sabe, estimados irmãos, não é por acaso que o Nabi alayhi salatu wassalam num hadith diz assim: La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Nenhum de vós será verdadeiramente crente até que eu seja mais querido para ele do que seu filho, seus pais e todas as pessoas. Umar ibn al-Khattab, quando viu o Nabi alayhi salatu wassalam a pronunciar-se nestes moldes, disse: Ya Rasul Allah, tu és muito querido para mim,
mas mais querido do que o meu nafs, não. O Nabi disse: Ya Umar, não terás atingido o imã. A condição é essa: eu tenho que ser a pessoa mais querida, mais amada para ti do que a tua própria pessoa. Umar pensou, disse: Ya Rasulallah, agora sim, tu és mais querido para mim do que a minha própria pessoa, meus filhos, meus pais e todas as pessoas. O que é que Umar percebeu? Estimados irmãos, este sentimento de amor, há dois tipos. Há um sentimento de amor que não tem causa nenhuma. Você gosta de seu filho mesmo que seja um bandido, porque o amor é natural. Agora, o nosso amor para com o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam tem uma causa. Foi este o homem que nos tirou das trevas para a luz. Foi este o homem que nos conduziu para Allah. E isso não tem preço nenhum. Os nossos pais, é verdade, foram o portal para nós virmos para este mundo. Eles cuidaram de nós, educaram-nos, tudo isso. Mas nunca vão poder nos dar aquilo que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nos deu. Por isso, o amor que nós devemos sentir para com o Nabi deve estar acima de qualquer pessoa. De qualquer pessoa. O amor ao Nabi alayhi salatu wassalam é ibada. É um ato de adoração. Não é por acaso que Allah subhanahu wa ta'ala coloca como condição o amor do Nabi alayhi salatu wassalam. Diz: Qul in kuntum tuhibbun Allah, se vocês amam Allah, fattabi'uni, sigam-me. Seguir o Nabi. Então, o amor ao Nabi não é amor que se mostra em dizeres. Não é? Dizeres que depois vamos repassando nas redes sociais. Nabi alayhi salatu wassalam, grande homem. Não é isso. Allah está a dizer que se você quer mostrar que você ama o Nabi, tens que seguir os passos dele. Seguir os passos do Nabi é a maior demonstração do amor que nós temos para com o Nabi alayhi salatu wassalam. Então aqui Allah diz: Awalam yatafakkaru, acaso não tem estado a refletir? Ma bi sahibihim min jinna, este o vosso companheiro, ma bi sahibihim, o vosso companheiro, ele não tem demência nenhuma. Ele nunca foi louco. Foi a pessoa mais lúcida. Então sigam esse homem. In huwa illa nadhirun mubin. Ele é tão somente um admoestador. E um admoestador elucidativo. Portanto, aqui o argumento de que aquilo que o Corão está a dizer, este argumento centra-se na pessoa do Nabi. Vamos analisar a vida do Nabi, o seu comportamento, a sua maneira de ser, toda a extensão da vida do Nabi, e vamos ver se deste homem pode vir uma mentira. Então, se chegarmos à conclusão de que este homem não pode de maneira alguma, aliás, a mentira não encontra caminho qualquer para este homem, então aquilo que ele nos traz é verdade. Esta é uma prova que nós temos que desenvolver. A segunda prova, Allah nos remete ao universo, a tudo aquilo que Allah criou. E diz: Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard? Acaso não tem reparado no reino dos céus e da terra? O que é isso, o reino dos céus e da terra? É tudo o que Allah criou. Isto é, a natureza à nossa volta. E quando falamos isto, há quem nega. Há quem nega isto. E dizem o quê? Quando você fala dos aspectos que hoje a ciência está a demonstrar, dizem: veja, lá está esse maluco. Você e a tua ciência não prestam para nada. Não, mas a ciência não é minha. O Corão está a dizer, está a nos remeter para isso, para observarmos. E entre nós há quem diz que não, isso é pecado, não pode, é haram. Porque o dini não se deve perceber. Temos que ter cuidado naquilo que nós dissemos. Awalam yanzuru fi malakuti samawati. Estimados irmãos, o que é que há no reino dos céus e da terra? Não só diz: وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ, e em tudo que Allah criou. O que é que Allah está a nos dizer?
vejam a criação de Allah para chegarem à conclusão de que este Qur'an é a palavra de Allah. Olhar para a natureza. Allah criou muitas coisas. Nós poderíamos estar aqui o tempo todo só a falarmos daquilo que Allah criou. Vamos dar só um exemplo. Estimados irmãos, todos nós já ouvimos falar do ciclo da água, ciclo hidrológico. Este processo, rapidamente, toda a gente sabe, já ouviu falar do processo de evaporação das águas do mar, dos rios, por aí em diante, né? E depois já entra logo no processo de condensação. Da condensação logo vem a precipitação, a chuva, e depois a água volta de novo para o solo. Parte desta água é armazenada nos lençóis freáticos, outra volta para os rios, para os mares, e o processo continua. E assim a vida vai se desenvolvendo. Estimados irmãos, vocês sabem que quando olhamos para o globo terrestre, grande parte do globo terrestre está coberto de água. A crosta terrestre onde nós habitamos é uma parte ínfima. Podíamos arriscar até dizer que quase acima de 70% do globo terrestre é água. Por que que Allah subhanahu wa ta'ala colocou mais água no universo, no planeta Terra, colocou mais água do que terra, quando nós estamos aqui a lutar por espaço? Estimados irmãos, se você traz água num copo, coloque assim, o processo de evaporação vai continuar, mas tu não vais notar muito, porque o espaço é reduzido. Quanto maior for o espaço, mais acelerado será o processo de evaporação. É por isso que quando você entorna água, por exemplo, num quarto, rapidamente seca, porque o processo é acelerado. Enquanto que no copo, o processo é lento, por causa do espaço. Então, Allah alargou o espaço para permitir a evaporação, porque esse processo deve ser acelerado, porque nós, criaturas, dependemos desse líquido. Na verdade, estimados irmãos, não há mais quantidade de água que Allah já acrescentou. A mesma quantidade de água que Allah colocou no universo é a mesma quantidade que existe até hoje, simplesmente se transforma. É por isso que há esse processo. Agora, imaginem que o processo do ciclo da água, este fenômeno, parasse. O que que seria de nós? Então, um Deus, por sua misericórdia, fez isso para nós. Ele vai ser bondoso para nós na água e vai ser maldoso para a água que alimenta as nossas almas, que é a sua revelação. Então, quando nós olhamos para tudo aquilo que Allah criou, sabemos que aquele mesmo Allah que criou tudo que existe para o ser humano, então no mundo espiritual não poderia deixar esse ser humano às derivas. Teria que também revelar uma fonte, que é esta mensagem divina. É por isso que estudar o universo também faz parte de ibadah. Faz parte de ibadah. Isto é muito importante, estimados irmãos. Awalam yanzur fi malakuti as-samawati wal-ard. Acaso não tem reparado nos reinos, ou no reino dos céus e da terra, وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ, e em tudo que Allah criou? Este é o segundo argumento. Allah nos remete para o universo. O terceiro e último argumento diz, وَأَنَ عَسَىٰ أَنْ يَكُونَ قَدْ اقْتَرَبَ أَجَلُهُ. É o argumento da morte. Allah trouxe este Coran, e neste Coran ele disse-nos, o caminho é este. Se você seguir um caminho desviado, vai para o inferno. Se seguir este caminho, acende a reta, vai para o Jannat. O que é
que é que o ser humano faz? Não, são fábulas, deixa lá histórias dos antepassados, não há nada disso. A religião sempre diz isso. Se você cumprir bem, vai para o Jannah, se não cumprir, vai para o inferno. Alguém já viu esse inferno? Nós ainda não vimos nem o inferno, nem o paraíso. Só estamos a ouvir. Mas há uma realidade da qual não há divergência, nem mesmo para o mais ferrenho pagão. Não há divergência quanto a isso. Até o pagão acredita nisso. Sabe porque o pagão chama-se pagão? Porque cada um de nós já traz a semente do imã. O pagão é uma pessoa que tenta fugir dessa realidade. É por isso que ele é um apagão. Quando apagou as lamparinas lá do seu juízo, sendo já um grande apagão, ficou apagão. Qual é essa realidade da qual todos nós aceitamos sem dificuldade nenhuma? É a morte. Você vai buscar um grande pagão, pergunta, você diz a ele, olha, não há morte, fica descansado. Ele vai te achar de louco, porque desta realidade não há divergência. Então Allah nos remete a esse argumento. Diz que bom, que o Corão, aquilo que o Corão está a dizer, verdade ou mentira, melhor coisa qual é? Vamos supor que tudo que o Corão está a dizer é verdade. Então, nós que cumprimos, não vamos perder nada, pelo menos estamos preparados. E se não for verdade também, não saímos a perder, porque o Corão chama-nos para um caminho reto. O Corão o que é que diz? O Corão diz, não insulta, trata bem os seus pais, não rouba, por aí adiante. Isto é mau? Não é. Vamos supor que não existe Jannah, que não existe Jahannam, tudo isso é uma mentira. Mas pelo menos no mundo você teve um bom comportamento, respeita as pessoas e tudo mais. Então, melhor coisa, se vai acontecer ou não vai acontecer, melhor coisa é seguir. Porque da morte nós temos certeza que ninguém volta. Todos nós vamos morrer. Então, pelo menos a pessoa pode se precaver, cumprir o que o Corão diz, porque sabe que vai morrer. Então, quando morrer, por acaso lá onde vai encontrar Jannah e Jahannam, então ele vai se sentir feliz. Se não encontrar, também não terá perdido nada aqui no mundo. É por isso que diz: Wa an asa ayyakuna qad iqtaraba ajaluhum. Talvez, pode ser que o tempo deles de vida está próximo, está prestes a terminar. A morte deles está próxima. E todos nós sabemos que a pessoa logo que nasce já está na sala de espera, na sala de embarque. Só que nós seres humanos, muitas vezes tentamos fugir dessa realidade. Morre alguém que foi de repente, mas de repente como? Quem que morre de repente? Se a morte dele foi repentina, ou alguém morre, coitado, morreu tão cedo, ainda tinha uma longa vida, mas como é que você sabe que ele morreu cedo? É porque alguém te disse quando é que ele ia morrer. Talvez alguém te disse que ele vai viver 200 anos, agora que morre aos 30 anos, então é natural que você diga que ele morreu cedo. Então, nós, muçulmanos, não podemos usar essas expressões. A pessoa morreu porque chegou o dia. Olha, fulano já faleceu. É? Estava doente. Quer dizer, só quem está doente é que pode morrer. Você pode ir visitar alguém, mesmo a ter uns cuidados intensivos, e ele lá vive e você recebe a visita de malakul maut. Vejam que dentro do Islã as coisas ficam tão claras que o muçulmano já não precisa viver as superstições que as pessoas vivem lá fora. Então, a morte está próxima. Melhor coisa, em vez de andar aí a discutir, preocupa-te em cumprir com aquilo que o Corão diz.
Se isto é uma verdade, amor, então o que o Coran diz também é verdade. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: se a prova centrada na pessoa do Nabi Muhammad alayhi wa sallam não te for suficiente, se a prova no universo não te for suficiente, se a proximidade da morte também não mexer contigo, então Allah pergunta: فَبِأَيَّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ, depois da mensagem do Coran, qual é a outra mensagem capaz de lhes convencer? Se você não acredita nisso, vai acreditar em quê? Está à espera de quê? Está à espera que venha uma outra mensagem? Não há de vida. Então, por esta razão, Allah diz: مَنْ يُغْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَدِيَ لَهُ, aquele a quem Allah desviar, não encontrará quem o possa orientar. وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, porque Allah os abandonará vacilantes nas suas transgressões. Quer dizer, quando o ser humano neutraliza ou anula todos aqueles instrumentos que Allah lhe deu para conhecer a verdade, deu-lhe a razão, deu-lhe os olhos, a audição, o conhecimento, e ele não usa nada disso e continua na perdição, então esta pessoa Allah desvia, porque ele tem tudo para se guiar, mas não aproveita. É a mesma coisa um pai que traz tudo para o filho, tem tudo para comer, mas ele ainda continua a chorar, a queixar-se de fome. O pai diz: então pronto, deixa assim mesmo. Allah não é pai. Allah deu-nos tudo, criou o universo para o nosso estudo, é aqui onde nós retiramos o nosso conhecimento. Enviou-nos o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, um homem cuja vida nós conhecemos. Falou-nos da morte que está perto, todos os dias nós estamos a enterrar pessoas, nós estamos a voltar. Quer dizer, nada disto mexe connosco. Ainda continuamos a pensar que este dia é brincadeira. Tudo isto que foi aqui mencionado, ainda vais encontrar muçulmanos dentro de casas muçulmanas, não fazem salat, não se preocupam em conhecer o Dini, não fazem absolutamente nada. A única coisa que confia é que quando morrer, a família há de ir chamar um chefe, vai pagar para fazer um ar, para ele todas as quintas-feiras vai ler sobre a dia assim. Meu irmão, o que é que Surat Yassin vai te fazer se você aqui em Dunia nunca conheceu Surat Yassin? Diz que não, vou lá na devir ler 40 Yassins. Pode ler até 40 mil Yassins. É a recitação dele. Agora, tu o que é que fizeste para merecer o sawab de Surat Yassin? Não fez nada. Estava sentado, preocupado, com futebol, com novela, tudo. Aquilo que vai lhe servir no campo, diz que não, Maulana devia fazer. Então, estimados irmãos, nós estamos a ser, muitas vezes nós estamos a ser justos, nem para com o nosso Davi, nem para com o nosso Deus. Portanto, a mensagem do Coran é para ser refletida, é para ser analisada, é para ser pensada. Então, e nós vamos terminar aqui neste versículo 186, para inshallah ta'ala, na sexta-feira, continuamos a partir do versículo 187. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.